Pessoal, beleza? Isaías da Box, vídeo legal pra vocês. Hoje Paliozinho 1.0. Mostrar pra vocês um barulho que se encontra na suspensão desse veículo. Veja aí a folga. Mostrar pra vocês aqui, galera. Pivô da bandeja. Olha só onde tá a folga. Eu vou fazer apenas um pequeno movimento com uma das mãos aqui na parte da frente da roda. E veja só a folga no pivô. Olha só como é fácil diagnosticar isso aqui, ó. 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 Simples, galera. Não é muito fácil filmar e testar ao mesmo tempo, mas deu pra ver bem aí, beleza? Dá moral, se inscreve, compartilha, dê like no nosso vídeo. Tamo junto, um abraço.